E aí, Glauber? E aí, mano? Como você tá, Portuguinha? Tranquilo. Perdeu o desafio, né, mano? Caraca, louca essa tua lente, hein? Portuguinha, se você gosta do Glauber, dá um grito. Ai! Ô, oh, como que entra aqui? Não tem espaço. E aí, tá tirando, mano? Não, mas sério, não cabe minha perna. Saudações, galerinha do YouTube. Eu sou o Portuguinha e tô começando aqui mais um vídeo pra vocês. Tá ligado que quando você vai pra outro estado, tem outros costumes, tem outras coisas. E qual que é o costume aqui de São Paulo? Ficar dentro do carro. É isso mesmo, por isso eu tô começando o vídeo dentro do carro, moleque. Bom, eu ia falar pra vocês aí o que aconteceu na Copa dos Desimpedidos, mas vocês só vão descobrir vendo lá o show que eu dei, tá ligado? Fez um gol, Portuga? Não fiz, velho. O show que eu dei? Vergonha, não fez um não, gol. Não, eu defendi bem, o cara ataquei. É atacante, oh, dei vários passes, moleque. Fui, tipo, o líder de assistência do time, tá ligado? Aquele meio de campo habilidoso que toca pros caras fazer gol e defende. Mentira, mano. Eu juro por Deus, eu não tô aguentando correr. Eu tenho que voltar a fazer academia, não é verdade? Ah, tá pesando. Pesando? Meu Deus do céu. Bom, galera, então agora a gente tá indo pra uma loja chamada Decathlon. Eu não sei se vocês conhecem, mas é uma loja de artigos esportivos. Já que eu vim pra São Paulo pra fazer esporte, vamos fazer esporte aqui também. Então a gente vai lá tentar comprar algumas coisas pra gente gravar algum vídeo que dê pra gravar dentro do hotel. Porque aqui em São Paulo só existe trânsito, barulho e fora de casa não dá pra gravar nada. Tem que gravar dentro de casa. Então a gente vai fazer algum esporte dentro do hotel. Eu não sei o que eu vou fazer, mas a gente vai tentar fazer alguma coisa. E pra isso, o nosso amigo aqui, o Gaba, o nosso Uber de São Paulo, vai nos levar lá. Aí o Uber foi mó vacilo. Pior que ele tem um carro de Uber, mano. Não, mas é verdade, por isso que eu falei. É verdade. Já, aí, você já virou Uber. Eu pensei numa trollagem muito boa com o Rafa. Mas é meu vacilo, né? Que é, acho que ele vai ver já. Mas é genial. O Rafa, ele não tem cartão de crédito. Ele sempre pede pra eu pedir o Uber pra ele. Aí eu pensei, pô, vou chamar o meu Uber pra ir pegar o Rafa e mandar ele pra casa muito longe, assim. Pra outro lugar, assim. Deixar, tipo, ele em outro estado? É. Tipo, o Rafa acordar tá em Santos, assim. Pô, eu tava indo pra casa do Gaba, onde eu tô? Aí fica louco, assim. Isso é genial, com a câmerazinha filmando ele, assim. É, se assistir meu vídeo, acabou a sua trollagem. Ele não assiste, não. O Rafa é estrela. É verdade. Pô, Rafa. É, só o Christian. O Rafa... Pra quem não conhece, o Rafa é um amigo do Christian Figueiredo, então, tipo, ele não vê nossos vídeos, só vê o vídeo do Christian, né? Não, legal que, tipo, ninguém... Pra quem não conhece o Rafa, é um amigo do Christian. Rafa não é ninguém, meu Deus. É um amigo do Christian. Desculpa, Rafa. O Afro não gosta de você, é verdade, porque você roubou o amigo dele. O Afro, ele tenta ser amigo do Gaba, tipo, melhor amigo, mas só que o Gaba é melhor amigo do Rafa, e o Afro fica triste. Ele nem quer olhar pra câmera, pra cara dele. Mas o Rafa não é melhor... Mas o Gaba... Ele não é amigo do Rafa. Até travou, não sabe nem o que falar, tadinho, meu Deus. Não, é porque, tipo, tem uma ordem muito complexa. Não. O Rafa, esquece. Ele é amigo do Christian, esquece, né? Esquece, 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 Rafa. Você perdeu, ciúme é foda. Bom, mas vamos lá, agora vamos passar 7 horas dentro do carro, porque é a única coisa que acontece aqui em São Paulo, até a gente chegar nessa Decathlon. Parece que é, tipo, em outra cidade. 40 minutos. Vai dar 40 minutos mesmo até lá? Aí, ó. 44 minutos. O que você vai fazer lá? O que você quer comprar? Ah, mano, acho que o único esporte que dá pra gente fazer em casa é tênis de mesa, ping-pong. Que tem na minha casa. Como eu vou saber nunca fui na sua casa? Caraca, não acredito. Não quer gravar lá em casa? Vamos pra lá. Vambora. Aí nós dá um pau no Afri. Cara, eu sou ruim mesmo? Tem um videogame lá? Em casa não tem, mano. Não dá, pô. É sério, cara. Eu não sei por que eu não tenho videogame também. Você só tem boneco inflável. Que isso, véi? Pô, eu ia gravar um vidão, a Fri achou meio pesado, cara. Minha primeira vez com a boneca inflável. Meu Deus! É meio pesado. Pesadaço. Tá mais pesado que eu. Como é o nome dele? É uma menina. É uma menina, cadela. Ih, tá assustada com tanta gente. Ela tá acostumada com mulher. Olha só. E com bonecos. O cara acabou de falar que o AP do Gaba não tem nada pra mostrar. Eu vou mostrar o AP do Gaba agora pra vocês. Porque eu nunca vim aqui no AP do Gaba. É a primeira vez. Tipo assim, quando fala em apartamento, eu penso, pô, o cara tem uma cozinha gigante, uma sala. Mas você chega aqui, é tipo, tudo é uma coisa só. O quarto, a sala, a cozinha, tudo. E ele falou pra mim que o valor do AP dele custa 800 mil. É verdade isso? É verdade. Você vai colocar de título, apartamento de 800 mil. Não. Então, não, porque... Mas é verdade, eu comprei por um preço bem mais baixo, que hoje em dia ele tá caro pra caramba. Até porque eu mudei tudo, tipo, aqui tinha uma parede, ó, aqui a parede da cozinha, tinha uma porta aqui. Aí você tirou? Tirei e fiz bancada americana. Aqui tinha um vidro tampando a sacada inteira. Era uma sacada aí? Era uma sacada, aí eu tirei pra colocar a mesa de sinuca. Pra poder jogar de todos os cantos. É uma mesa de sinuca e uma mesa de ping-pong ao mesmo tempo? E de jantar. Nossa, esse cara pensa em tudo. 3 em 1, né, cara? Você tem que pensar num apartamento de 49 metros quadrados, não tem muito o que você fazer. Você tem que colocar tudo no mesmo lugar. Por isso que você gosta desse homem, né, Afri? Pensa em tudo, né? Mas eu tô falando isso pra vocês porque, tipo, o valor desse apartamento dá pra você comprar uma casa num condomínio em Londrina. Sonho de Portugal. Sim, meu sonho. E, tipo, é muito pequeno. Não tô criticando, assim, é porque acho que não, são... Não, não tô criticando, eu tô falando que é muito... Não, é que São Paulo exige isso. Como São Paulo é uma cidade muito grande, cresce muito,
acaba as coisas sendo menor. Garagem, apartamento. E também eu acho que a localização desse apartamento do Gaba, que é perto da Paulista, uma das avenidas mais movimentadas daqui, faz com que o imóvel suba o valor. Mas, mano, é pequeno comparado com uma casa, tipo, lá em Londrina, que é gigantesca, pelo valor que ele tem. Eu acho que eu não moraria aqui, de jeito nenhum. Eu gosto de Londrina, amo Londrina e é nóis Londrina. Agora eu tô armando Orlando também, né? Porque Orlando é nóis durante um ano. Você viu, Gaba? Que? Ele falando que não moraria aqui de jeito nenhum no seu apartamento. Assim que você vê seus amigos, mano. É por isso que eu gosto de você, cara. Você ficou um ano aqui comigo. Não, mas eu não moraria aqui, não. Você moraria onde, Afri? Ah, qualquer lugar, né, mano? Bom, Afri, já que já está aqui, e provavelmente essa pessoa aqui, ó, esse cara de boné aqui que tá me ignorando, ele não vai querer jogar comigo. Vamos jogar ping-pong e você? Bora, você vai perder pra mim, tá ligado, né? Valendo o teu teclado, o teu mouse. Não, por quê? Não vou apostar nada. Quero jogar pela amizade aqui, ó, divertimento. Você vai apostar com a gente também, Gaba? O quê? Jogar ping-pong? Apostar? É. Apostando, cada um vai apostar a sua casa, tá ligado? Você aposta o AP. O Portuga aporta a casa dele e eu aporto a minha casa. Você nem tem casa, Frank? Eu sei, por isso que eu não quero apostar. Ele, tipo, ele quer ganhar só a casa. Ele não perde. Caraca. Não, mas é apostar no quê? Valendo o quê? E aí, Afri? Valendo jantar. A feira lá embaixo, a feira. O que você acha? Valendo jantar hoje? Valendo a... Não, jantar é meio caro. Vocês são ignorantes no jantar, velho. Por quê? Vocês não sabem brincar no jantar. Vai dar R$1.000 essa conta. Eu não tô com dinheiro pra gastar assim, mano. Eu esqueci que São Paulo também é caro as coisas. Oh, mas o que eu achei mais bonitinho aqui foi o cachorro do Gaba. Não, esse daqui é a vida. Cachorro do Gaba. Olha que linda. É um chau-chau. Ele tem a língua roxa. Não sei se dá pra ver, ó. A linguinha dela roxa. Cachorro. É verdade, é ela, não é ele. Olha que bonitinho. Eu não sei porque eu adoro cachorro peludo. É muito bonito, queria ter um. Ô, Gaba, você não quer deixar ela comigo, não? É. Não. Nem é vida. Nunca. Nem é vida. Bom, chegou a hora da gente testar nossas habilidades no ping-pong. Só lembrando que eu jogava tênis, não ping-pong. A quadra é muito maior, a raquete é diferente, então não me julguem se eu jogar mal isso aqui. Porque eu praticamente eu falo que sou bom nas coisas, eu sou horrível. Bom, mas a gente tem aqui dois desafiantes a nível. O primeiro é nosso amigo camuflado aqui, vem cá. Olha que menino lindo. Não troca de roupa 3 dias? Verdade. Hã? O que a gente vai jogar hoje? Ping-pong. Como é? Valendo a janta. Ah, você não sabe? Você como vai... é? Com a janta? Isso, vai ser. Pode brincar com a comida. Tá, esquece. E a gente tem também outro desafiante aqui, que o Afri queria ser muito amigo dele, mas infelizmente ele tem outro melhor amigo, né? Que é o Gaba. Vem cá, Gaba. Me conte, quem que é seu melhor amigo? Rafren. É o Rafren, né? Desculpa, Afri. O cara criou um chip aí, se você viu isso. Rafren. Só pro Afri ficar bravo. Então a gente vai fazer o seguinte, vai disputar um com cada um e quem ganhar mais vai ser o grande campeão. E o que perder mais aqui vai pagar o jantar pra nós hoje numa churrascaria top. Ô, oh, por que você falou que, tipo, é Rafren? Você colocou o Rafa na frente, não gostei, hein? Você viu? Eu tô... Você tá preocupado com isso? Eu tô preocupado de pagar a churrascaria. Você viu? Eu falei outra coisa, ele tá bravo que você chamou ele de Rafren. Relaxa, um dia você vai encontrar um amigo. Se eu perder, você paga a churrascaria e eu viro seu amigo. Ah, entendi. Viu? Você pode comprar um amigo, Rafren. Muito bom. Mas relaxa, eu sou teu amigo. Tipo assim, só que o Edu é meu melhor amigo. Você é só tipo um coleguinha ali. Tá? Ah, um coleguinha. É. Beleza. A gente mora aí, eu quero ser o coleguinha dele. Tô brincando, Afri. Relaxa, relaxa. Bom, então vamos? Vamos. Bora. Bora que eu tô com morrendo de fome agora. E vamos fazer o seguinte, pra deixar essa disputa mais insana, mais difícil, colocar pressão na pessoa pra ela não errar, vamos fazer melhor de 3. Quem fizer 2 pontos primeiro, ganha. O negócio é rápido, ok? Ok. Primeira disputa, eu contra a Frinho. Vamos ver quem é o melhor aqui. Me ensina a jogar primeiro, porque eu nunca joguei isso, tá? Ah, ó, vamos explicar as regras aqui. A bola tem que pingar uma vez na minha quadra. E se eu devolver pra você ou errar ou a bola passar, é ponto seu. Beleza. E se você acertar a rede também e não passar, é ponto meu. E se eu... pingar aqui e depois aí? Não, você, depois que pingou na sua mesa, você tem que devolver pra mim. Ah, beleza. Beleza? Beleza. E no saque, não esquece de falar do saque, se pegar na rede, queimou. Sim, ó, se sacar e ó, pegar na rede ali, volta, não pode pegar na rede. Aí quando tiver valendo, pode pegar na rede e cair do seu lado. Valendo? Tá, valendo. Tá bom aí? Vai, 3, 2, 1 e... Um a zero pro Afri. Ah, moleque! Peraí, eu não entendi. Porque eu errei? Ele errou, ele não acertou aqui. Ele jogou lá pro chão, jogou pra fora. Aí foi ponto mesmo. Ah, tem que bater a bolinha na mesa? É, tem que bater na mesa. Ah, tô entendendo. Aí, moleque! Agora tem que respirar, né? Porque agora é um momento crítico. Quem fizer, ganha. Porque como é melhor de 3, 2 pontos ganha. É? É, tá 1 a 1, amigo. Se eu fizer agora e você errar, perde. Então agora, filho, vamos fazer aquele jeito argentino, catimba. Eu vou gritar a hora que você bater na bolinha. Pode ir? Vai. Pode ir mesmo? Vamos. Certeza?
Ele não assustou. Pode ir? Foi. Ah, eu falei que você ia errar, moleque! Ah, não sei jogar esse negócio. Primeira vez na minha vida que eu joguei isso. Ô, profissional! Eu sou uma vergonha. Sou uma negação. Não, mas espera aí. Já que o Rafa falou que não sabe jogar, pra pessoa aprender a jogar bem, ele tem que jogar mais. Eu deixo você enquanto gaba. Ó. Mas não foi você que ganhou? Eu ganhei, mas só que você falou, eu não sei jogar, então você tem que jogar mais, amigo. Vai lá. Acredito em você, hein? Ó, ah. Lembrando, hein? Eu já fiz isso, porque se o Afro perder agora, ele que vai pagar. Daí eu tiro a pressão de mim. Por quê? Todo mundo tem que jogar com todo mundo. Eu sei, mas só que daí, tipo, se o Afro perder pro Gaba, o Afro vai ter duas derrotas. Não. Se, por exemplo, o Afro vai perder pro Gaba, ele ficou como mais ruim. Aí você perde pro Gaba. Aí você e o Afro tem que competir pra ver quem vai ser o pior. De novo. Vixe. É o pior dos piores, não é isso que você falou? Vai ser pontos corridos. Vai ser, tipo, perder... pra caramba. Puta, eu tava achando que o vídeo era meu e eu que mandava um negócio aqui, tão me ferrando, sacaneando aqui. Ó, oh, prepara que agora é hora do jogo das bandeirolas. Tá preparado? Vai, valeu! Ah, que vacilo! 1-0. Ah, mano! O dono da mesa sendo o dono da mesa, né, amigo? Eu não sei jogar esse negócio que me atrapalhou. Verdade, vamos tirar. Sai! Ah, não dá. Ah, tava feliz até. Pode ir? Vamos. Tá preparado? Vamos pagar um churrasco pra nós? De novo? Fazer. Já foi o melhor de três? Caraca, foi muito fácil. Afri vai pagar. Não, aí eu tava só aquecendo, vamos de novo. Não. Ah, você não vai me dar outra chance? Pela nossa amizade? Se você não fizer isso, você vai comprovar que seu amigo é o Rafa mesmo. Vou ficar triste. Mas você não falou pra ele se ele pagasse o churrasco e ia ser seu amigo? Então por que você quer ganhar dele? Que zoeira. Ele não quer me dar outra chance, ele não é meu amigo. Eu te dei outra chance. Ah. Mas já valeu a primeira já. Tá, e pra que eu vou jogar de novo? Se você perder duas vezes, você vai ter que pagar só... o churrasco e o almoço. Da hora sua amizade, mano. Não, você viu que ele apela pro emocional. Ô louco, mano, isso não vai ser meu amigo. Bom, rapaziada, ficou a situação assim. A Afro perdeu duas, uma pra mim e uma pro Gaba. Agora vai ser o jogo dos vencedores. Eu ganhei uma, Gaba ganhou outra. E agora você tá ligado que o negócio ficou mais embaixo, né? A pressão, quem perder vai ajudar o Afro a pagar o jantar. Vai ajudar não, vai competir pra ver quem vai pagar. É só um que paga. Só um que paga? Meu Deus do céu, eu tenho que ganhar essa daqui, daí você compete com o Afro. Eu acho muito bom o dono do canal não saber o que tá acontecendo no canal. Então, tipo, não, é isso? O cameraman sempre controla tudo, entenda isso. Muito bom. Vambora. É que o pessoal fala que o Edu é o paizão, é o pai, então ele comanda o negócio. Pode ir? Pode ir. Aí, eu tô achando que você vai apelar, mãe. 1-0. Droga! 1-0. Eu tentei ganhar o ponto, tem que ser com calma. Posso sacar? Pode. Boa, Gaba! Tava torcendo por você! Eu vou até trocar de lado, porque esse lado aqui tá dando azar. O Afri jogou ali, perdeu, passou azar pra mim. Vou pro outro lado aqui. Esse lado que ganha. Vai lá, Afrinho! Tá é agora! Bacana, Afrinho. Deixa assim com você, tá? Valeu, cara! Não, aqueles bem. Não, assim. Tá, né? Agora é o jogo dos derrotados. Não era pra ser bem assim, né? Porque eu ganhei uma. Agora, de qualquer jeito, eu tenho que ganhar do Afri. Se eu perder pra ele, eu vou ter que pagar o churrasco. E o Gaba, tá fora, né? É, o Gaba foi o campeão, ganhou duas. Quer dizer, ganhou duas. Então ele está eliminado. Ele não vai pagar o churrasco. Ele só vai degustar junto com o cameraman. Ai, meu Deus, como é bom ser cameraman. Como é bom ser eu mesmo. Mas como é bom ser o dono da mesa, né? Pode ir, Afri. Quando quiser, amigo. Ô, peraí, por que ele segura assim, Gaba? Quê? Assim, esse é o jeito melhor pra jogar, mas caso você não treine assim, vai ficar um pouco difícil para você. Você sabe o que é isso aqui? É o que os orientais japoneses dançam. E assim, é bom assim? Não, isso é horrível. Como segura? Não sei, mas é assim, uma técnica aqui, aprender o negócio. É esse aqui, apoia aqui. Aí você sempre joga tentando bater aqui um pouquinho... Ah, vem aqui, cara. Você sempre joga tentando bater um pouquinho pra baixo. Não joga pra cima, porque senão ela vai subir muito. Assim? Entendeu? Não, não precisa ser tão pra baixo, um pouco na diagonal pra baixo. Tá. Vai lá. Pode ir agora? Vamos! Você tá sabendo tudo agora? Não. Mas acabou de ter uma aula! Mesmo assim, ué, não sei. Então vai lá, preparou? Preparou. Foi? Vai. Eu não gostei desse jeito não, mano. Sabe por quê? Pô, ele tipo, ele ficou aqui assim, ó. Ele ficou esperando aqui do lado direito. Eu falei, meu, vou jogar aqui, né, pô, vou ganhar. Eu vou jogar do teu lado direito pra dar jogo. Não, eu devia ganhar esse negócio aqui, não vou brincar não, velho. Eu brinco, eu me dou mal. Pode ir? Vai. Eu fiz até o plim do Chaves. Vai de novo. Mais uma chance, vai, de novo. Não vai mais chance, não vai pra minha.
Ai. Ah, mano, o cara joga um negócio mal nada a ver, não joga nem pra mim pegar. Vem cá, meu amigo, vai me alimentar hoje, todo mundo. Agora você é amigo do Afrey. Dá um abraço nele agora. Eu preciso falar um negócio aí. Com esse grupo. Não, o cameraman vai concordar um negócio comigo. Não sei se você lembra, cameraman, mas final de semana passada aí... Vai jogar alguma coisa na tua cara. Nosso amigo Portuga, ele tava sem cartão de crédito. Você lembra quem foi o pai dele? Quem pagou a comida, o combustível do carro e tudo mais? Eu até entendo, amigo, eu até ficaria do seu lado, porém, isso aqui foi uma aposta. O seu almoço... Almoço? Mas... Calma. Não. O seu almoço conta com o pai, mas aposta não. Não, ele falou qualquer churrasco, coisa. Churrasco! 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 Até a vida vai comer churrasco, né? Na conta do bonitinho. Bom, rapaziada, esse foi um desafio aqui diferente de ping-pong. Graças a Deus eu não vou pagar o churrasco. Normalmente acontece comigo, eu sempre perco esses negócios. Mas hoje é a conta do Afre. E agora o que a gente vai fazer? Vamos comer, molecada. Então bora comer e vamos comer. De quem é a conta? Do Afre. E aí, Avrinho, preparado pra pagar? Salve aí, não é minha não, é nossa. Minha por causa da aposta e sua porque você falou que ia pagar minhas coisas aqui, você só tava indo pra torneio de futebol e não pagou nada. Concordo por tudo. Mas você não acha que ele devia ficar comigo lá então pra eu me pagar as coisas pra ele? Não, ele vai pagar metade e depois metade, porque tipo, ele bancou você a semana toda em Londrina, você ficou sem cartão. O Gaba é o cara que ganhou, é o Dal Veredito. Cara, eu vi a sua cara e foi muito boa quando ele falou que você tinha que pagar. Tinha que estar filmando aqui de outro ângulo sua cara. Eu acho... Ah, não vou opinar não. Só ganhei só, pô, já tô livre. É, pra que vou me comprometer, né? É. É verdade, sou cameraman, faz o que vocês quiserem. Briguem, eu não tenho nada a declarar. Não, acho justo, metade, mas você vai pagar também. É, eu pensei na cabeça dele, tá? Porque você tá me devendo, meu almoço. Quando chegar em Londrina... Eu também paguei hoje o seu, olha, ele tá me cobrando. Ele nunca perde, né? Não, eu falei, devia ser ele a pagar. Quando chegar em Londrina, eu vou fazer o Afro abastecer meu carro. E aí, tá pago? Ah, 250 mais 244, 400 e alguma coisa. Deu R$200, 200. Tipo assim, eu queria gravar sem barulho, mas acho que é impossível. Tanto de carro que passa aqui atrás da gente, bizarro. Mas bom, nosso amigo Afro aqui pegou metade da conta, depois eu abasteci meu carro, então tá tudo certo, verdade? Eu já abasteci seu carro no dia que eu comprei meus McDonald's lá. Vou ter que abastecer de novo. Eu vou andar nele? Deixa você dar uma voltinha no condomínio e depois você estaciona. Não. Como é que eu vou abastecer ele no condomínio? Ou qualquer coisa, quando eu chegar em casa, deixa você estacionar ele pra mim. Pronto, tá tudo certo. A gente vai começar isso aí. Bom, agora a gente vai pro hotel, vou descansar. Tô muito cansado, sério. Eu joguei 2 dias lá no Desimpedidos. Bom, mas eu queria agradecer ao pessoal do Desimpedidos por ter me convidado pra participar do torneio. Foi muito massa. Jogamos pra caramba lá o time da Argentina. Aí o uniforme, todo o pessoal da Adidas lá, a estrutura muito da hora. Fazia muito tempo que eu não jogava bola e é uma coisa que eu gosto de fazer. Mas bom, agora a gente vai pro hotel. Eu vou dormir. Amanhã tem voo pra Londrina. A gente tem que voltar pra casa. E é isso que a gente vai fazer. Bom, galera, o vídeo foi esse. Eu espero que vocês tenham gostado. Conto muito com o like de vocês. Eu vou indo nessa. Um forte abraço. Falou e fui!